Você sente quando alguma coisa te toca? Uma música te arrepia? Um momento de conexão? Tem gente que sente isso. Eles começaram a entrar um atrás do outro. 2 pela janela, outro pela varanda da sala, o último pela chaminé da lareira. Daniel, Gabriel, Samuel, Ezequiel. Os 4 aqui. Entrei também de fininho. Faço um cafezinho? Ou preferem chás os anjinhos? Chá de hibisco, de maçã ou de hortelã?